Hoje, trago para vocês a resenha de uma obra que toca profundamente o coração de todos que a leem. Estamos falando de Um Amor para Recordar, do aclamado autor Nicholas Sparks. Preparem-se para mergulhar em uma história de amor inesquecível que vai te emocionar do início ao fim. Se você se interessar pelo livro ou por algum outro produto da Amazon, use meu link de afiliado me chamando com um oi no TikTok ou acessando o link da descrição do vídeo no YouTube ou na bio do Instagram. Um Amor para Recordar se passa na pequena cidade de Beaufort, na Carolina do Norte. Durante os anos 50, o protagonista, Landon Carter, é um jovem rebelde e despreocupado que vive à sombra das travessuras da adolescência. Tudo muda quando ele é forçado a participar da peça de teatro da escola e se aproxima de Jamie Sullivan, a filha do pastor local, conhecida por sua bondade e devoção religiosa. Jamie é o oposto de Landon. Ela é quieta, estudiosa e sempre carrega uma Bíblia consigo. No entanto, sua simplicidade e generosidade começam a quebrar as barreiras que Landon construiu ao seu redor. À medida que eles passam mais tempo juntos, Landon descobre um amor puro e transformador. Nicholas Sparks aborda temas profundos como o poder do amor, a redenção e a fé. A transformação de Landon é um testemunho de como o amor verdadeiro pode mudar uma pessoa. Jamie, apesar de sua doença terminal, nos ensina sobre esperança e a importância de viver cada dia com propósito. O livro também trata da perda e do luto, mostrando que, mesmo nas adversidades, é possível encontrar beleza e significado. Nicholas Sparks é conhecido por sua habilidade de evocar emoções intensas em seus leitores. Sua escrita em Um Amor para Recordar é simples, mas extremamente envolvente. Ele usa descrições detalhadas e diálogos sinceros para criar uma conexão profunda entre os personagens e o leitor. A narração em primeira pessoa de Landon proporciona uma perspectiva íntima de seus pensamentos e sentimentos. Um Amor para Recordar não é apenas um romance. É uma lição de vida. O livro já tocou milhões de corações ao redor do mundo e foi adaptado para um filme de sucesso em 2002. A história de Landon e Jamie continua a inspirar pessoas a valorizar o amor e a compaixão em suas vidas diárias. Se você está em busca de um livro que vai te emocionar e te fazer refletir sobre o verdadeiro significado do amor, Um Amor para Recordar é a escolha perfeita. Nicholas Sparks nos presenteia com uma narrativa comovente e personagens memoráveis que ficarão com você muito depois de virar a última página. Se você gostou dessa resenha, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal.